Olá, meus amores, tudo bem com vocês? E olha, eu aqui novamente e vamos ver o que eu irei aprontar hoje, né? Para quem me acompanha nas redes sociais, no Instagram, no Facebook e até mesmo no YouTube, sabe que recentemente eu criei uma maquiagem inspirada no divo Agustin Fernandes, que foi uma maquiagem com fundo quente, uma maquiagem com a cor vermelha. E teve uma repercussão muito boa e eu recebi vários directs me pedindo para eu reproduzir aquela maquiagem e gravar um tutorial ensinando o passo a passo de como eu fiz e o que eu usei. Então hoje eu vou ensinar essa maquiagem para vocês. Acompanhe e fique ligadinhos aqui. E para o vídeo não ficar muito longo e nem chato, eu vou fazer como o último vídeo da maquiagem que eu fiz. Eu vou primeiro reproduzir um olho e depois eu volto reproduzindo o segundo olho e finalizando a pele com o passo a passo e as dicas para vocês. Combinado? Prontinho. E como prometido, já estou com o olho pronto. E agora eu vou ensinar pra vocês fazer o outro. Primeiro eu vou começar dessa sobrancelha. Vou usar um pouquinho dessa pomadinha aqui, ó. Uma pomadinha própria para sobrancelhas. Essa pomadinha é da Anastácia. Ela é uma cozinha de marrom, mais ou menos. E eu vou começar aplicando aqui do meio pra ponta. Não vou deixar ela tão marcada, tão forte. Antes de fazer o primeiro olho, a primeira sobrancelha, eu já higienizei toda a minha pele com essa água micelar aqui da L'Oréal. Usei essa água termal aqui, ó, da linha do Agustin. Maravilhosa, um cheiro muito bom. Nem precisa tomar banho, se for sair. Tô zoando, hein? A sobrancelha desenhada, preenchida. Eu vou vir com o meu pincelzinho, um pincelzinho de precisão. Vou pegar essa base aqui da Tracta e vou fazer o corte da sobrancelha, já preparando também a minha pálpebra para a sombra. Que eu aplico a base aqui em toda a minha pálpebra móvel. E já vou subir fazendo o corte da sobrancelha. Aqui. E agora eu venho espalhando o produto. Agora eu vou vir com uma buchinha e vou uniformizar essa base, espalhar bem. Leves batidinhas. Sem arrastar. Se você arrastar, você só vai retirar o produto. Aqui na região de baixo do olho. Eu vou uniformizando essa base, espalhando bem. Aqui, ó, bem pertinho da minha sobrancelha. Leves batidinhas. Com cuidado, para a buchinha não pegar em cima da sobrancelha. Como ela está com o produto, ela vai meio que retirar o produto, vai acinzentar. Pronto, e é esse o olho de hoje. Brincando. Vamos uniformizar bem. Lembrando que quem para ter muita facilidade de marcar a pálpebra, quando a gente abre o olho, automaticamente já marca. Então se a gente vir com essa sombra e depositar, automaticamente onde está aquela linha, vai ficar mais produto e vai ser mais difícil para a gente esfumar. Então eu venho aqui, ó. Tá bem esfumado. Eu vou pegar esse pó translúcido aqui, ó. E vou aplicar um pouquinho. Eu venho, ó, uniformizo novamente essa pálpebra para desmanchar essa linha. Venho aqui, ó, um pouquinho, sem abrir o olho para não marcar, ó. Eu venho aqui para dar uma selada nessa base.
Pronto, aqui já está minha pálpebra selada e agora vamos lá. Primeiro, eu vou fazer um fundo com esse pink aqui. Ele é um blush, não é uma sombra. Vou vir com esse pincel aqui, ó, da marca Lilan. Vou depositar só um pouquinho, porque a minha cor não vai ser isso. Eu vou só preparar um fundo. Vou aqui aplicando e já esfumando. É um blush, não é uma sombra. Vou marcando bem aqui esse côncavo. Esfumando. Agora já tá meio molhadinho aqui, ó, ela tá meio úmida, porque eu borrifei um pouquinho dessa água termal aqui para dar uma intensificada ainda mais nessa cor. Esse quarteto aqui de sombra é da Dylos e eu vou pegar um pouquinho do pigmento vermelho e vou aplicar. Vou só depositando sem subir, eu vou subir só na hora que eu for esfumar. Pegar mais um pouquinho e vou depositar. Aqui eu deposito bem. Agora eu vou vir com o meu primeiro pincel, que eu apliquei o pink, e vou começar a esfumar. Vou pegar esse espelho aqui para me auxiliar. Aqui esfumando esse vermelho com o pink. Eu já vi que vai precisar de mais pigmento, então eu vou pegar com esse mesmo aqui, vou depositar, aplicar primeiro aqui porque é a parte que tem mais pigmento. Depositei esse excesso, vou limpar um pouco e vou esfumar. Já venho aqui na região de baixo. Vou subir mais um pouquinho aqui no côncavo. Tô me segurando aqui pra não fazer aquela caras e bocas de ficar com a língua pra fora. Que eu não sei que mania é essa que a gente pega de quando tá maquiando tem que ficar fazendo careta. Parece que tá trabalhando no circo. E eu aí. Aqui, ó, eu dei uma cagadinha aqui, vocês podem ver, eu subi um pouquinho. Eu vim com essa esponjinha mesmo, vou dar uma apagadinha aqui. Bem de leve para não retirar tudo. Aqui esfumando bem. Prontinho. Agora eu vou vir com uma pitadinha de preto, bem leve mesmo, só para dar um closezinho, um tchan, porque eu gosto é do tchan. Essa aqui é a paleta da Victoria's Secret. Eu vou usar só um pouquinho do preto, bem pouquinho mesmo. E vou vir aqui, ó, só sujando. Ó, apliquei um pouquinho. Vou limpar todo esse pincel, porque se pegar muito preto, vai acabar saindo do que eu quero. Mas que fica bonito um olhão vermelho com preto. Fica bem menininha.
Aqui, ó, vou aplicando um pouquinho. Bem pouquinho mesmo, só pra dar uma corzinha de preto. Como eu vou colocar os cílios, mesmo cílio longo, ó, nem dá pra ver o preto. Porque o cílio estampa metade do olho. Pronto, chega de preto, senão daqui a pouco eu tô igual um panda. Que a gente não sabe, não. Um pouquinho a gente já quer fazer o olho inteiro preto. Vou aplicar só um pouquinho aqui, no meu canto externo, bem pouquinho, só pra limpar o pincel e pro olho ficar maior. Prontinho, chega de preto, agora vamos pra melhor parte, que é o cílio. Os cílios, eu fiz uma gambiarra maravilhosa, os cílios é daqui, mas aqui tem 3 pares de cílios colado um no outro, porque eu não achei os cílios que eu queria, deixei para comprar em cima da hora, né? Porque a pessoa é muito atarefado. Então os cílios é da Kiss. A cola que eu gosto de usar é essa colinha aqui. Ela é branca, mas quando ela seca ela fica preta. Então vamos lá passar um pouquinho. Passei, agora vou esperar secar um pouco e vou vir com o meu glitter já. O glitter é essa sombrinha aqui, ó, da Make B. Ela é meio que furta cor, é close, top. Coloquei já um pouquinho no pincel e vou vir depositar. Vou depositar e depois, abrindo o olho e fechando, ela já dá uma leve esfumada. Aqui, ó. Bastante brilho, porque senão for pra gente lacrar na noite, a gente nem suja os pincéis. Porque o pior não é sujar, o pior é lavar tudo isso depois. Pronto, já coloquei o glitter. Enquanto isso, a cola dos cílios foi agindo, foi secando. Agora eu vou vir. Ai! Vou vir com os cílios e vou colar. Ai, tomara que ele não descole. Se ele descolar, a gente taca a cola de novo. E se ele descolar, a gente põe super bonde. Agora deixa eu começar a pele. Na pele eu vou usar essa base aqui da Tracta. Vou pegar com a minha buchinha, cadê? Se fosse uma cobra, já estaria tudo. Essa base, ela tem uma cobertura extra forte. Da minha pele, a de número 3. Aqui com calma no cantinho das sobrancelhas. A nossa corrida aqui com argamassa. Aqui, ó, perto do olho, leves batidinhas, esfumando. E tomando cuidado para não apagar o esfumado que a gente já fez embaixo, né? E aqui agora vamos só espalhar bem essa base, leves batidinhas. A gente fala leves batidinhas e só falta afundar a testa, né? Pronto, a base espalhada, agora eu vou vir com pó. O pó que eu uso é esse da Vult. A cor que dá para minha pele é a cor de número 2, vou selar bem. Esse pincel aqui é da Vult, é o pincel número 10, próprio pra pó. Eu gosto dele porque ele é gigantesco. Rapidinho você aplicou em um rosto.
Passo um pouco em cima da sobrancelha pra dar uma suavizada. E a gente tem aquela sobrancelha pink, let's go. Pronto. Agora vamos vir pro contorno. Eu vou usar o número 6 da Vult e o número 4. Não, vou usar o 6 e o 5. Já tô ficando meio maluca. Aqui. Aplicando e esfumando. Para ficar com a testinha, uma cabecinha bem pequenininha. Porque essa cabecinha aqui, ó, bem pequenininha, já entrega de onde a pessoa é, né? Maravilhosíssima do Ceará, não nego. E tenho muito orgulho. Agora eu vou subir já aqui na testa. Aproveitando, a gente dá uma disfarçada aqui nas entradas, né? Finge que tem cabelo. Pronto. Agora eu vou vir para dar um closezinho nessa pele. Eu vou vir com esse pó banana da loja do Agostinho. Maravilhoso, já testei, já provei, é incrível, incrível. Vou fazer o contorno do nariz com 5 da Vult. Agora a gente vem aqui. Ó, o buraco do nariz parece um túnel. Na boca, eu vou usar um pouquinho desse batom aqui que não tem cor, que é lá da Espelho Feminino. Vou usar só um pouquinho mesmo. Só pra dar uma corzinha. Agora, pra dar o close, eu vou vir com esse gloss da Anitta. Por que esse povo tem a mania de andar gritando na rua, hein? Não sabe falar baixo, nossa senhora. Ó. Maravilhoso essa cor. Agora só falta um pouquinho de iluminador. E pronto. O iluminador vou usar esse da Dylos. É o cor número 4. Vocês não vão conseguir ver porque a luz não deixa. É o número 4 da Dylos. Essa foi a make de hoje, inspirada na make que o Agostinho Fernandes fez. Espero que vocês tenham gostado. Curtem, compartilhem esse vídeo e ajudem a divulgar o meu trabalho.